Aqui em São Paulo, artistas estão alegrando quem está andando pelas ruas, caminhando ou então passando dentro dos carros com desenhos lindos. E um projeto fez um mapa online destes trabalhos. Na esquina da Rua Augusta se ergue um mural de respeito. A obra, feita através da técnica lambe-lambe, é do artista Luiz Bueno, conhecido no cenário como Bueno Caos. Uma das coisas que eu percebi é que a Rua Augusta ela é marcada pela pluralidade, né, de pensamentos, de pessoas que passam por aqui. E aí eu tendo esse conceito, aí eu comecei a desenvolver algo que transmitisse visualmente essa pluralidade. Já era para a obra ter terminado, mas aí veio o novo coronavírus e tudo teve que parar. Quando puder ser retomada, o artista vai mudar algumas coisas no projeto. Porque tanta coisa aconteceu nesses meses, do distanciamento e de todas as questões sociais, inclusive, que ficaram muito afloradas por conta do problema do coronavírus. Durante a pandemia, o Bueno tem cuidado da própria saúde das pessoas próximas a ele, ficando a maior parte do tempo em isolamento social. Um dos poucos trabalhos que ele fez nesse período foi no muro dessa escola na região de Paraisópolis. O Bueno e outros artistas que participaram do mutirão se engajaram numa causa nobre: deixar uma mensagem de otimismo em tempos tão difíceis. Quando tudo isso passar, a gente volta a se abraçar. Esse foi o recado do Bueno, bem ao lado do Pelé Beijoqueiro, sua marca registrada. Estava servindo como base para receber pacientes leves de Covid, né? E aí eles fizeram todo um trabalho de recuperação da escola que estava degradada. E foi muito gratificante ter feito esse trabalho. Da Zona Sul para a Norte, a arte urbana dos grafites contagia. Na comunidade da Vila Purus, no Tucuruvi, ela veio para dar um toque de leveza ao ambiente. Em meio à frieza do concreto, personagens coloridos foram ganhando vida. Esse aqui é o avião banana. Ele viaja por todos os lugares e ele é a banana porque ele representa a diversidade. Para mim, a arte ela não tem regra, né? A arte é livre. Então, poder trazer isso para as pessoas e poder transmitir também o que você sente através de cores e linhas é sensacional. A iniciativa de trazer o grafite para cá partiu do Binho, um dos pioneiros do movimento no Brasil. O artista, que tem obras nos quatro cantos do mundo, pretende mais do que proporcionar traços de beleza. Eu acho que a oportunidade é muito grande de trazer visibilidade para o espaço. A comunidade ganha na autoestima e quem passa, né, na região começa a olhar também esse espaço de uma forma diferente e percebe que pode somar e ajudar de alguma maneira. Apaixonado por esse tipo de expressão, o Felipe teve uma sacada: criar um site que mapeasse as obras que brotam fora de espaços fechados, na capital e fora dela. Surgia ali o Arte Fora do Museu. Só na cidade de São Paulo são 600 obras que a gente tem catalogadas, porque a gente procura entrevistar os artistas também, para eles passarem um pouco a ideia que eles quiseram ter ali. Então, assim, enquanto você não pode sair, olhe dentro do Arte Fora do Museu. Eu espero que, quando acabar a pandemia, as pessoas, quando puderem voltar às ruas, que elas prestem atenção nas ruas. E ao prestarem atenção nas ruas, elas vão perceber que existe muita arte por aí. De modo virtual ou não, passear os olhos por uma criação como essa tem um poder inacreditável. Para mim é fantástico. Você passa, você olha, é uma coisa que você para ver. São Paulo é um verdadeiro museu a céu aberto. Em becos, esquinas, prédios, a metrópole emana arte.